Boa noite a todos e todas. Muito bem-vindos. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas a mais uma live aqui no Centro Espírita André Luiz. Hoje com o nosso querido amigo Adilson. Ei, Adilson, boa noite. Olá, boa noite para todo mundo, boa noite, Guilherme. E vamos embora, vamos em frente. Vamos em frente. Queridos e queridas, quem já estiver nos escutando, quem já estiver nos ouvindo, que puder comentar se o áudio está bom, se a imagem está boa, se está tudo certo, por favor, agradeceremos e muito. Quem puder, quem já estiver aí e puder nos avisar, nós agradeceremos e muito se o áudio está bom, se a imagem está boa, a gente agradece. Bom, hoje o tema, eu até já passei aqui, hoje o tema é falarmos, né, sobre o Evangelho, capítulo 17, itens 10 e 11, né, Gilson? Isso mesmo. O homem no mundo e cuidar do corpo e do espírito. E a ideia hoje é a gente estabelecer esse bate-papo. É claro que a palavra maior é do Adilson, né? Nem é minha. E como é importante. Ah, a Mônica já está aqui, ó. Boa noite, boa noite. Então tá bom, Mônica, obrigado. Tá falando, tá Isso. tudo bem. Então tá certo. Muito obrigado, Mônica. Então, a nossa ideia é falarmos sobre isso, né? O homem no mundo e cuidar do corpo e do espírito. E como é importante isso, né, disso, a gente se reconhecer aqui no mundo, né? A gente perceber que está no mundo, mas que não é do mundo. Mas eu acho que você vai falar sobre isso, né? Ó, a Sheila está aqui. Boa noite, Sheila. Boa noite. Então tá certo. Então, se tá tudo bem, então tá bom. Bom, Adilson, chega de Oba. chega de firula e fica à vontade. Fica à vontade, Opa. querido. Que joia. Então, boa noite para todo mundo. Um abraço para todos aí do Centro Espírita André Luiz e quem estiver assistindo, né, de qualquer maneira. Eu tenho um carinho muito grande por essa casa, que é um bom tempo. Eu frequentei, participei de atividades ligadas à música e à arte. Foi um tempo muito bom, aprendi muito, convivi com pessoas muito bacanas. Então, as memórias são das melhores. Hoje eu frequento outra casa, mas assim, por onde a gente passa e é impactado, né? Por tanto amor, tanto carinho, aí fica marcado na gente. Então, queria agradecer, né, o convite e a gente vai conversar um pouquinho sobre esse tema que está no capítulo 17 do Evangelho segundo o Espiritismo e tem lá como título Sede Perfeitos. E a gente sabe que se a gente for procurar, tem muito material, né, hoje na internet, textos também, livros, e sem contar com o próprio Evangelho segundo o Espiritismo, que é uma fonte muito importante para cada um de nós, né? Mas cada pessoa, de repente, vai explorar de uma maneira esse tema, e a gente não tem nem aqui a pretensão de esgotar o tema, de maneira nenhuma, né? Mas é bem interessante que cada pessoa que comenta um tema do Evangelho segundo o Espiritismo acaba, de um jeitinho ou de outro, dando um matiz diferente, né? Nas pessoas que estão ouvindo, contribuindo também. É aí que está a riqueza. Senão, não faria sentido a gente estar sempre retomando ao tema. E outra coisa também importante, a gente considera, é que, como seres humanos, né, eu trabalhei com uma pessoa que falava assim: ah, não, ensinar é repetir. A gente precisa, muitas vezes, retomar aquele assunto em outro momento, e, de repente, a gente vai conseguindo tirar mais proveito, né? Daquele mesmo assunto que em outra situação a gente só conseguiu captar alguma coisa superficialmente. Então a gente vai comentar alguma coisa que está nos itens 10 e 11. O item 10 fala sobre o homem no mundo. Eu vou fazer uma leiturinha rápida aqui, né, sem querer tomar muito tempo, mas está escrito assim: olha, o homem no mundo, no item 10. E os dois primeiros parágrafos falam o seguinte: ó. Um sentimento de piedade deve sempre animar o coração daqueles que se reúnem sob os olhos do Senhor e imploram a assistência dos bons espíritos. Purificai, pois, os vossos corações, não deixeis neles demorar nenhum pensamento mundano ou fútil. Levai o vosso espírito até aqueles a quem chamais, a fim de que, encontrando em vós as disposições necessárias,
possam lançar profusamente a semente que deve germinar em vossos corações e nele dar frutos de caridade e justiça. Peraí, só um pouquinho, tá bom o primeiro parágrafo, né? Para a gente começar. Esse trecho do Evangelho, eu acho que é uma boa oportunidade para a gente refletir, para nós refletirmos, né? Sobre a nossa condição no mundo, nosso papel no mundo, né? Qual é o meu papel no mundo, qual é a minha função no mundo, qual é o meu objetivo, como é que eu me coloco no mundo? Já tomando, assim, um ponto de partida, a ideia de que muitas pessoas, dentro do movimento espírita e fora também, já guardam aquela certeza de que nós não somos desse mundo, né? Nós estamos de passagem, vamos ficar aqui por uma temporada, alguns séculos ou milênios, né? Mas, assim, viver nesse mundo, essa experiência reencarnatória, qual é o meu papel? Como eu devo me colocar aqui, né? Ou seja, eu que chego aqui com as bênçãos do véu do esquecimento, para viver as minhas experiências no lugar exato. É bom a gente falar isso para a gente não ficar reclamando. Por que que eu nasci nesse país, nessa família, né? É lógico que tudo tem um porquê, né? Então, é interessante a gente chamar, assim, a atenção de que como a gente já tem uma ideia de que nós somos, temos uma origem divina, nós passamos por aqui para viver essas experiências, sentir, né? Porque saber só, de repente, não bastaria. Por isso, a reencarnação nos dá a oportunidade da gente sentir mesmo, né? Olha, eu preciso vivenciar aquilo, eu já me arrependi, mas eu preciso vivenciar mesmo, sentir aquilo, né? Mas quando a gente está aqui, em terra, né? Nesse corpo físico, o que que a gente já começa a compreender que é importante para a gente seguir o nosso caminho? É ter a ajuda e o amparo da espiritualidade. A gente já começa a perceber, cada um no seu nível, né, que a gente não dá conta de tudo sozinho. Em algum momento da nossa vida, a gente vai sentir esse peso. Eu sei que tem pessoas que não comungam dessas ideias, ainda tem uma visão mais materialista, a gente respeita, né? Mas, assim, do ponto de vista, partindo do princípio, que muitas pessoas já sentem isso, já têm essa certeza, né? Como é que eu posso estabelecer uma ligação com essa espiritualidade que nos assiste? E logo nesse parágrafo, o espírito que ditou essa mensagem para Kardec propõe isso: olha, se você quer se manter minimamente conectado com as forças do bem, que o amparam, protege, eleva o seu pensamento, melhora a sua qualidade de pensamento, de sentimento, e ninguém aqui está falando assim de algo assim, ah, pronto, agora eu vou ter que virar santo, né? Eu acho que não dá, né, gente? A gente já chegou a essa conclusão, né? A gente ainda não tem essa condição, mas a gente já assim, aprendendo a despertar na gente uma disposição em se conectar, né? Entrar em sintonia com essas forças do bem. A perfeição de que fala Jesus não é perfeita, é Deus, né? Mas é uma perfeição relativa. É algo assim, vamos dizer assim, alguns amigos espirituais já nos indicaram assim, que na nossa caminhada terrestre, existe uma palavrinha que para mim tem um peso muito grande, é que é possível a gente se melhorar aos poucos, com calma, com paciência. Não adianta a gente querer assim, ansiosamente, dar grandes saltos, mas essa possibilidade já acorda na gente uma esperança, assim, né? Especialmente nos momentos de turbulência, seja na vida pessoal ou seja no coletivo, né? Então, assim, eles já colocam para a gente um caminho, assim, olha, cultiva bons pensamentos, tenta procurar o seu equilíbrio, o seu prumo, e uma das formas que a gente tem, talvez a melhor, é a oração, né? Não a oração assim, da boca para fora, automática, mecânica, etc., né? Mas aquela que parte efetivamente do coração, sincera, simples, precisa ser quilométrica, né? Um texto inteiro, mas
de coração e de pensamento, assim, com honestidade, né? A espiritualidade entende e a gente cria em nós a condição ideal para eles atuarem, né? Na nossa vida, no nosso campo de energia, nossos sentimentos, e para a gente seguir a nossa vida em diante. Beleza? Tem um segundo parágrafo. E essa é uma ideia, acho que muito forte, né? De que a gente tem que se compreender, se perceber em um processo, né? E quanto vale a pena se perceber no processo, né? Porque quando a gente embarca nesse papel desse mergulho sobre nós mesmos, a gente vai percebendo o quanto ainda tem muito para caminhar, mas o quanto vale a pena a caminhada. Isso. Né? Isso é importante. Aqui tem umas pessoas que estão aqui comentando, a Mônica comentou aqui, ó, que temos uma noite de Legal. muita paz, muito ensinamento. Que assim Opa. seja, Mônica. Não duvido que será. Bom. A Márcia te mandou um abraço. Boa Ah, minha noite. amiga querida, Márcia. Que bom. Renata chegou aqui. Renata, Priscila, boa Nina, noite. que bom. E a Surema, eu ouvirei, Serema. É a chegou aqui. Serema, querida. A Surema, né? A Surema chegou aqui, perdão. Que Surema tem bom. meu. Então, boa noite, sejam bem-vindos, gente, vocês que chegaram depois. E a nossa proposta hoje, né, é de falar sobre o homem no mundo e cuidar do corpo e do espírito. Então, a nossa ideia é falarmos sobre isso, né? O Adilson já deu uma excelente introdução e já está aqui embarcando. Então, vamos embarcar no raciocínio dele. Ele tem muito mais para falar aí. Pode prosseguir, Adilson. Então, bora, vamos lá. Então, a gente já está começando a entender assim que para nós, a gente sente pessoalmente, no nosso íntimo, independente de religião, mas sim de religiosidade, né, de espiritualidade, que faz bem, é importante a gente ter esse amparo, né? Melhor do que a gente ficar abandonado, sem rumo no mundo, né? Ou então preso a um cotidiano muito maçante, assim, uma vida muito mecânica, né? Sem sentido. Aí a gente pode fechar essa primeira parte, assim que toda essa ajuda, né? Essa sugestão, essa orientação do mundo espiritual nos ajuda a gente a tomar consciência mesmo da gente, né? A gente se voltar para a gente mesmo. E como você acabou de falar, eu acho muito interessante assim todo esse essa reflexão aqui. Acho que vai sempre voltar, né, naquela questão da gente aos poucos se conhecendo, né? Assim, voltando para a gente, se percebendo, assumindo algumas coisas. Poxa, eu posso melhorar nisso aqui. Isso aqui ainda não, isso aqui ainda está mais difícil, né? Mas isso aqui eu acho que dá para eu avançar nisso, né? Então, esse processo, eu acho que é muito rico. Talvez não, certamente é assim, esse salto, né? Pequenos saltinhos, saltitos, é que a espiritualidade amiga torce para que a gente conquiste, né? O segundo parágrafo, continuidade, né? Diz o seguinte, ó: não creiais toda a vida que em vos exortando sem cessar à prece e à evocação mental, nós vos exortamos a viver uma vida mística que vos mantenha fora das leis da sociedade em que estáis condenados a viver. Não viveis como os homens de vossa é, não, viveis como os homens de vossa época, como devem viver os homens. Sacrificai as necessidades, mesmo as frivolidades do dia a dia. Mas sacrificai-as com o sentimento de pureza que as possa santificar. Essas palavras para a gente às vezes assusta um pouquinho, né? Santificar, santificado. Não, mas eu acho que é muito simples assim. O espírito que transmitiu essa mensagem, assim, como toda, né? Toda a obra aqui é assim. No século XIX, o ser humano, né, ele teve contato com essa mensagem e nós hoje precisamos igualmente dessas orientações. Então, assim, se você precisa assim, manter contato com a sua espiritualidade, com os amigos espirituais que assiste, ninguém tem dúvida disso, eu acho, né, pelo menos aqui da nossa parte. Mas eles também não querem que a gente se afaste da vida, do mundo, né? É necessário que a gente viva a experiência de estar na Terra com tudo o que ela oferece.
com os desafios, mas também com as circunstâncias interessantes, agradáveis, né? É, ninguém se privar das coisas e viver uma vida assim, apartada de tudo. Ah, agora eu vou virar um eremita, me isolar, né? Eu sei que tem pessoas que pensam assim, né? Mas a gente vai perder oportunidades ricas de crescer em contato com o mundo e com as pessoas. Se eu ficar sozinho, eu vou ficar isolado com as minhas opiniões, minhas convicções, minhas crenças. Eu tô certo. Eu não vou ter ninguém e nem situações que possam me confrontar para eu me corrigir, né? Então eles orientam que a gente viva de uma forma equilibrada, de uma forma sensata, em harmonia, né, comigo e com tudo que esteja em volta, e não só as pessoas, mas eu entendo que também a natureza, tudo, né? Mas que eu viva, que essa experiência, estar na Terra, a vida é para ser vivida, não para você se omitir, né? E fugir. Não necessariamente você precisa se isolar na montanha. Às vezes você pode estar até dentro de casa e isolado de tudo, alienado de tudo, né? A gente está vivendo até circunstâncias bem desafiadoras quando a gente vê, por exemplo, como as pessoas lidam com o mundo virtual, né? A gente também pode criar um mundo de mentira ali e aquilo ali ser a nossa verdade, né? E é uma maneira também de se isolar, né? Mas o que eles chamam a atenção é o exagero de uma vida profundamente mística e que, na verdade, vai mascarar a nossa necessidade, a nossa falta de coragem mesmo de enfrentar a vida real, né? Com certeza, se a gente for tomar como exemplo Jesus, né, que é o nosso modelo guia, ele não fugiu, né, das oportunidades, ele esteve em festas de casamento, ele conviveu com pessoas, casas de pessoas importantes, mas também, né, com situações assim, pessoas abandonadas nas ruas, rejeitadas. Ele esteve, né? Ele esteve presente na vida. Ele esteve no mundo. Aí, como aquela fala do Evangelho, né, que todo mundo repete com razão, é estar no mundo sem ser do mundo, né? Mas é um exemplo muito acima de nós. Mas é sempre um modelo a ser seguido. Posso continuar? Bora? Claro, pode. Aqui, deixa eu ver. Bora lá, mano. A Renata está aqui, ó, mandando um beijo, dizendo que está com saudade. Renata. E a Geraldine, nossa querida presidente, está aqui, ó. Oi, Adilson, Guilherme. Opa, Boa grande noite, abraço, Geraldine. Geraldina. Aqui agradecendo. Não Obrigado. A é? gente que Poxa. agradece, né, Adilson, pelo. Com certeza. Agora, Darcileia, Maria da Penha, sejam bem-vindas, boa noite. Então, Adilson, fica à vontade, Então, querido. vamos embora. O terceiro parágrafo é também, né, tudo sempre uma coisa em cadeia, complementando, uma mensagem muito bem transmitida para a gente refletir sobre a nossa vida, né, no mundo. E diz assim: fostes chamados a entrar em contato com espíritos de natureza diferente, de caracteres opostos. Não os choqueis nenhum daqueles com os quais vos encontrardes. Sede alegres, sede felizes, mas da alegria que dá uma boa consciência, da felicidade do herdeiro do céu, contando os dias que o aproximo de sua herança. Esse trecho aí, nossa, eu parei, fiquei um tempão repetindo e me deu assim uma alegria. Se bobear, a gente passa a noite inteira falando sobre isso, mas é muito rico isso aqui. Se a gente parar para pensar em que, primeiro, né, o nosso grande tesouro em termos de possibilidade de crescimento, de autoconhecimento, é a convivência. Ninguém está falando que é uma maravilha, né? Muito pelo contrário, mas é aí justamente que está a riqueza. A gente vem justamente numa família que a gente precisa estar, com espíritos que se reencarnaram ali, que têm situações para se ajustar, né? Ninguém está falando aqui em punição, em castigo, mas a gente certamente, antes de vir para cá, a gente entendeu
que era interessante, bom, positivo para o nosso crescimento pessoal. A gente estar com essas pessoas, conviver com elas, a gente vai enxergar nelas muitas coisas que nós temos, inclusive, né? Ninguém identifica, percebe situações que são alheias à nossa alma, passa longe da nossa alma, né? A gente acaba identificando situações que estão, de alguma forma, dentro da gente. E é bom que a gente saiba fazer esse exercício, conviver, sem atropelar ninguém, de um lado, estabelecer sempre um dedo duro de críticas, de procurar sempre o combate, ao mesmo tempo não é se acovardar, né? Ah, não se esconder. Tem um lado também bem interessante quando a gente começa a conhecer e se encantar pela religião que a gente abraça. A gente também às vezes comete o erro assim, eu acho o erro, né? Eu pessoalmente eu acho. Quando a gente quer convencer, cooptar a pessoa de qualquer maneira, não, isso está errado. Aí a pessoa fala uma coisa, por exemplo, né? Eu passei por uma fase assim, na doutrina espírita, tal, as pessoas falam uma coisa, eu sempre tinha uma resposta, e tal, é isso, é aquilo, não, é por causa disso, disso, né? Isso assusta as pessoas, isso não cativa, não acolhe, né? Não precisa disso. De repente, é melhor você ser um bom ouvinte, você saber ser flexível, ou seja, ser fraterno, o seu exemplo de vida também, as suas atitudes. E que acredite, as pessoas te observam, não adianta você pensar assim que eu passo alheio a tudo e a todos, né? Em algum momento você vai perceber isso. Você é o Guilherme, né? Que estuda lá não sei aonde, que mora não sei aonde, que faz não sei aonde, que frequenta não sei o quê. A gente vai se deparar com essa e falar, nossa, as pessoas. Principalmente, a gente precisa ficar assustado com isso, né? Precisa Eu sei procurar. que isso é real. Como isso que você está falando é real, né? Porque a gente não se apercebe justamente. Um dos filósofos que eu mais gosto, que é o Spinoza, ele diz que nós somos o somatório dos afetos que nos afetam, né? E como, de que modo a gente está afetando um ao outro e a gente leva isso, né? E sem perceber, né? Você falou essa questão de quando o exemplo é importante e crucial. Né? Crucial isso que você falou. Eu lembro de uma frase, eu não lembro agora do autor, em que ele diz que eu quase não consigo escutar o que você diz, porque o que você faz fala alto demais. Então isso é muito forte, né? Foi isso que você falou, a gente passa por esse momento mesmo, né? De querer convencer o outro, de achar que a gente está com a verdade, né? De querer convencer o outro, tem que adotar essa religião, esse princípio, isso, aquilo, quando a gente esquece que o outro tem tanto direito de ser quem ele é como a gente, né? A gente esquece disso, é empatia, e a gente já está perdendo tudo aquilo que a gente quer pregar, né? É um contrassenso. Isso. E assim, quando eu falo de Jesus hoje em dia com muito mais tranquilidade do que no passado. Eu acho que no passado tinha essa carga, esse peso de Jesus, né? Então, Jesus devia estar olhando para minha cara e falar assim, pô, cara, né? Pega leve. Mas assim, entendendo que ele é uma representação do amor mesmo, assim, da forma que a gente um dia, né, vai alcançar, vai entender, vai sentir, vai ser, né? Mas ele teve essa grandeza, né, de todos os atos de Jesus, as palavras, as circunstâncias que ele se envolveu tinham um significado. E ele respeitou muitas pessoas também, né? Inclusive aquelas que tinham muita coisa assim contra ele e tudo mais, né? E ele ensinou, né? Na verdade, ele veio aqui para nos orientar, mas como ele tinha esse respeito com relação a tudo e todos, tudo e todos, né? Então, assim, é como bacana, assim, rica, maravilhosa, esse parágrafo dava, assim, uma semana de estudos. Se a gente entender que a riqueza que a gente tem diante da gente é o conviver com pessoas diferentes, né? Como isso, como você falou, né, afeta a gente, incomoda, mas observa isso, né, assim, como esse incômodo quer dizer alguma coisa, né? Ao mesmo tempo, as pessoas que encantam a gente e a gente também,
né? Então, assim, isso faz a gente crescer. Aí volta aquela questão anterior. Se eu me isolar, né? Poxa, eu viver minha espiritualidade no mosteiro, ah, tudo bem, é minha escolha. Mas eu vou perder essa grande, maravilhosa oportunidade. Eu acho que talvez a gente só consiga mesmo, assim, ter uma ideia, né, da grandeza disso, a quantificar isso, quando a gente voltar para o mundo espiritual. Falei, nossa, é mesmo. Precisei mesmo, né, viver isso. Isso doeu, isso foi bom, né? Foi bom demais. E isso tudo leva a algo que, para mim, costura todos esses parágrafos, que é o autoconhecimento, né? Ou seja, o que que eu estou fazendo aqui nesse mundo? Qual é o meu papel nesse mundo? Uma das coisas é eu me perceber, eu tomar consciência de quem eu sou, né? Eu deixar de ser reproduzir comportamentos, né? Assim, automaticamente, ficar preso a rotinas, que é uma prisão, e começar a tomar consciência, que é uma libertação, né? Eu sei que isso é fácil falar, mas a gente está a caminho, né? Certamente disso. Vamos continuar? Pode? Outro para, acho que é o quarto, né? O quarto parágrafo diz o seguinte: olha, a virtude não consiste em tomar um aspecto severo e lúgubre, em repetir os prazeres, repelir os prazeres que as vossas condições humanas permitem. Basta informar todos os atos da vida ao Criador que deu essa vida. Basta, quando se começa ou acaba uma obra, elevar o pensamento até esse Criador e lhe pedir, no impulso da alma, seja sua proteção para ser bem-sucedido, seja sua bênção para a obra terminada. O que quer que fizerdes, remontai até a fonte de todas as coisas. Nada façais sem que a lembrança de Deus venha purificar e santificar os vossos atos. Acho que o começo ali, né, assim, diz muito, mas relógio o texto todo. É a ideia de que, assim, erroneamente, né, a gente se engana quando a gente toma para a gente a necessidade de viver uma vida, uma religiosidade, espiritualidade, seja o que for, de forma muito rígida, muito dura, assim. Eu entendo que isso tem muito a ver também com toda uma herança cultural presente e coisas que a gente traz lá do passado, talvez, sei lá, numa idade média da vida, né? Quando as pessoas, assim, não por maldade, eu estou falando assim, sem ser ingênuo, mas por ignorância mesmo, assim. As pessoas não conseguiam mergulhar mesmo, né, na mensagem do Evangelho e entendia ou interpretava de uma forma equivocada e colocando, né, a dureza assim de uma forma que isso acabava representando, era um sinônimo de que a pessoa era uma pessoa elevada, uma pessoa, nossa, religioso, espiritualizada, olha só como é que ele tá ali, né? Fazer uma cara de sofrido, né? Um tom, cara, muito duro, muito, né? E até parece que a espiritualidade amiga, ela não é leve, ela pode cobrar ali, pode, né, ser objetiva e tal, mas os bons espíritos, né, têm o seu, né, ou seja, a sua forma alegre de viver a vida, de nos transmitir fé e esperança, e a gente não está falando de uma alegria desequilibrada, sem noção, sabe, carregada de ironia, de veneno, não, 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 muito pelo contrário, aquela alegria que transmite esperança, que cura, que alegria cura, né? Então eu sempre já ouvi isso, inclusive no André Luiz, eu lembro de uma palestra que eu vi de um amigo que falava assim: a gente está muito acostumado a ver a imagem do Kardec na capa dos livros. Sentiu como é que ele aparece, né? Parece assim. Cara, se eu tivesse em casa e, sei lá, levantasse os olhos assim, desse de cara com Kardec assim, eu ia falar: não, ai meu Deus, né? Porque ele parece que está ali prestes a levantar. Sisudo, Não né? é? Aquele. Parece que ele vai levantar o dedo e falar: você, né? Tal. E, no entanto, ele foi um homem muito dedicado, muito inteligente, assim, extremamente organizado, né? Ou seja, assumiu o papel dele, sofreu muitas pressões, né? Evidentemente, imagina no século XIX,
né, na França, predominantemente católica, conservadora, e alguém apresentar essa, olha, aqui, olha, o Livro dos Espíritos, ó, imagina. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem, através das biografias, né, tem o filme agora também, a ideia de que ele era um homem comum, que tinha, inclusive, o seu senso de humor, né? É, que sofreu também, que sentiu medo também, né? Que viveu a vida assim. Mas a alegria é algo que as pessoas assim, têm medo, parece, de perder o tom, né? De perder o domínio, o controle e, sei lá, né? Exagerar na dose, né? A gente participa de um grupo vocal de Angeles, né? E em algumas apresentações, em alguns espaços, a gente percebe essa dificuldade em algumas pessoas, em outros espaços nem tanto, né? Mas assim, é importante que as pessoas comecem a pensar sobre isso, o quanto que a alegria é uma boa conversa com um amigo bacana, um papo saudável e alegre. Eu tenho certeza que todos os seus chakras vão sair equilibrados naquele momento, né? E uma boa comida também. Mas assim, um sorriso, uma alegria, como isso faz bem? Como isso faz bem? Quando você trabalha com a pessoa, ninguém está falando em alienação, em fugir dos problemas, em sair rindo de tudo, né? Mas assim, nas brechas, e às vezes até em meio à tempestade. Se você tiver sabedoria e perceber que é possível, sabe, coloca esse ingrediente importantíssimo que é a alegria, um bom humor, com bom senso, né? Isso faz muito bem para as pessoas. Fala aí. Não, perfeita, Adilson. Isso é essencial, né? A ciência mesmo já comprovou quanto um minuto de sorriso, né, de alegria, de risada, é capaz de melhorar a oxigenação do sangue, por aí vai. Então, é muito bacana isso, né? Porque a gente acha que Jesus não era bem-humorado, né? A gente falou de Kardec, eu vou também falar de Jesus, né? A gente acha que Jesus não era bem-humorado, que para ser cristão você tem que ser sério. Não é assim, pelo contrário, né? Dois poetas que eu gosto muito, que é o Mário Quintana e o Fernando Pessoa, são poetas que têm uma leveza muito grande, né? Em termos de lidar a vida, de levar a vida dessa coisa, né? E aí eu quero citar um poeminha, que é uma trovinha do Quintana, que é o poeminha do Contra, né? Que é muito bacana que ele fala: e todos aqueles que estão atravancando o meu caminho, eles passarão e eu passarinho. Então, eu gosto dessa alegria que você falou, né? Esse bom humor, entender que, né, chamar as pessoas de passarão, porque elas vão passar, né? Trocadilho. Mas eu me dou a liberdade do passarinho de sobrevoar, de olhar as coisas por cima, de entender essa liberdade de fluir o meu pensamento enquanto eu entrando pelo saco do caminho, né? De ter esse bom humor, essa leveza que me dá essas asas, né? Então, você falou isso, eu liguei, fantástico, você falou, de fato. Ai, É que isso, é essa legal. leveza que te dá, essa alegria te dá essa leveza, fantástico isso. Isso, Quintana, poxa, pode parar, vou embora. Brincadeira. Pois é, e tá vendo assim, se a gente está caminhando parágrafo por parágrafo, e a gente vai percebendo que o que Deus quer de nós é que aos poucos a gente vai acordando. Valores, potencialidades estão ali adormecidas, mas que vai aproximando a gente do ser divino que nós somos, né? E isso não inclui tristeza, reclamação, e repito, né? É lógico que a gente tem hiatos de momentos de dor, de sofrimento, e eles têm que ser vividos também. Não dá para você mentir. Você tá a ponto de chorar. Né? E alguém tipo, fulano, tá tudo bem? Você tá chorando? Vai chorar? Aí você fala, não, aquilo ali tá igual uma bomba, né? Então é melhor que você viva, porque a dor, o luto, ele precisa ser vivido para aquilo ali se resolver de certa forma, né? Se encaixar ali dentro daquilo que você pensa, deixar aquela água lavar, né? Aquilo tudo. Mas assim, passado isso, retomar a vida, né, com gratidão, é uma postura
que nos aproxima de Deus, né? A gente não esquecer disso, assim, porque a gente não está num planeta ainda totalmente equilibrado, harmonizado, onde as pessoas colocam todas as suas forças, potencialidades para o bem. A gente sabe que nós vamos ter momentos mais de refrigério e depois, né, em seguida, tempestades, céus azuis e tempestades, céus azuis e tempestades, né? Então, não é novidade para a gente, como, por exemplo, esse momento pelo qual a gente está passando agora, que faz parte de um processo, ele não é o único, né, em onde o planeta vai se modificando, se ajustando. Ai, mas aí as pessoas precisam muito em falar em transição planetária, como se fosse sem um castigo, né? É a mudança, ela já vem acontecendo, né, e é um desafio para a gente. Muito grande até, muito importante a gente se colocar dessa forma que a gente tem comentado até agora, dentro desse momento. Conviver com as outras pessoas sem chocá-las, como o Espírito colocou aqui, respeitando que alguns vão estar mais fragilizados, outros vão estar mais irritados, outros vão estar mais fortes e vão até nos apoiar. A gente vai lidar com diferenças ideológicas e choques, etc. Tudo isso perturbador, muito perturbador, né? Mas assim, é importante ter sabedoria. Eu vou colocar uma palavra que um amigo espiritual usa muito, que é a gente ter flexibilidade, ou seja, você saber passar por situações sem ser rígido a ponto de quebrar, né? Vamos seguir? Pode seguir? Olá. A perfeição está inteiramente, como disse o Cristo, na prática da caridade absoluta. Mas os deveres da caridade se estendem a todas as posições sociais, desde a menor até a maior. O homem que vive só não teria caridade a exercer. Não é senão no contato com semelhantes, nas lutas mais penosas, que disso encontra ocasião. Aquele, pois, que se isola, priva-se voluntariamente do mais poderoso meio de perfeição, não tendo que pensar senão em si, sua vida é a de um egoísta. A gente corre esse risco, né? Pelo medo, pela insegurança, pelo egoísmo, né? A vaidade, o egoísmo que nos, né? Isso estou falando. Isso serve muito mais para quem está falando nesse momento, ou seja, eu, né? Do que para qualquer pessoa, mas assim, o Espiritismo, ele trouxe essa mensagem de uma maneira muito clara, muito objetiva, do quanto é importante a gente, assim, se envolver com a caridade, vivenciar a caridade, praticar a caridade, mesmo que em algum momento isso seja ainda meio desconfortante para a gente, meio ensaiado, meio duro, mas que a gente vai aprendendo a viver a experiência de viver a caridade, seja ela material ou moral. Porque, de alguma maneira, eu falo muito com a minha filha assim, e ela estuda isso, né, já fez balé, e ela fala como é que o corpo ele expressa muito daquilo que nós somos, que nós pensamos, muitas vezes sem a gente perceber. A caridade, como ela vem de dentro para fora e o corpo é um instrumento, ele leva a gente a quebrar uma série de rigidezes, assim, rigidezes, não sei se é assim que fala, e aos poucos a gente começa a entender como isso é possível, primeiro, e como isso movimenta dentro da gente, assim, sentimentos muito bons, né, que faz sentido para a gente. Como a gente estava aí percebe que a gente estava indo na contramão da nossa existência, né? Ou seja, e a gente começa assim aos poucos a girar nosso radar, né? Para começar a caminhar na direção que Jesus nos ensinou, que o Cristo nos ensinou, que é amar, que era amar a si mesmo, que era amar ao inimigo, né? Que está dentro desse capítulo, que é algo fantástico, assim, porque de alguma maneira isso parece que ficou meio assim na névoa. A espiritualidade trouxe isso à luz. Gente, é importante você
praticar caridade, o exercício da caridade, daqui a um pouco mais à frente, isso vai ser espontâneo, natural. E vai ser a expressão do seu amor mesmo com relação ao outro, né? Então, assim, mesmo que alguém fale, ah, não, não vou fazer, porque eu ainda não sei amar, tal, mas amar se aprende amando. A gente ama um pouco catando cavaco no começo, né? Endurecido, mas é o amor que a gente tem. Mas se a gente não exercitar, não fazer. E essa caridade vem de várias maneiras, às vezes até com silêncio, né? Porque às vezes a gente pensa em criar um projeto espetacular. Às vezes é simplesmente, sei lá, né? Tem várias formas, contanto que isso seja feito com amor em relação ao outro e também a você mesmo, né? Enfim, eu sei que você tem uma coisa para falar. Você falou isso, eu lembrei de da frase de um amigo meu. Ele desencarnou em 2018. Ele era palestrante espírita e ele falava uma coisa que eu sempre achei genial. Isso. Ele falava assim: o mal é instinto, o bem é raciocínio. E aí eu comento isso fazendo a comparação com aquele episódio em que a mulher hemorroída toca na fibra da túnica de Jesus e ele lança uma virtude nela. E aí é interessante porque, para a gente, o mal ainda é a primeira reação, porque a gente ainda tem que pensar muito em fazer o bem. E é triste isso, né? Falar para pensar, caramba, você está no transporte público e alguém pisa no seu pé, você tem que pensar muito para você virar e falar: olha, você está vendo uma coisinha fofa embaixo do seu pé? Ah, deu meu. É, você ainda tem que pensar muito, segurar a língua. A gente vai chegar nesse nível de Jesus em que o instinto é o bem. Imagina, a primeira pessoa que toca, que puxa a sua roupa, você toma todo o meu amor, né? Ele lançou todo aquele fluido magnético, como Kardec fala na Gênesis, né? E impulsionou a cura para a mulher. Então isso é interessante, né? O instinto dele é o bem. A gente ainda tem que raciocinar para fazer o bem virar um hábito, vira uma rotina. Virar um instinto, né? Que aí ele já vai para o inconsciente, né? Então, isso é bacana, né? Isso você falou, fui linkando. Mas pode continuar. Ah, tá tranquilo. É, o último parágrafo dessa parte, o Espírito Protetor coloca: não imagineis, pois, que para viver em comunicação constante conosco, né, espiritualidade, para viver sob o olhar do Senhor, seja preciso envergar o cilício ou se cobrir de cinzas. Não, não. É, ainda uma vez, sede feliz segundo as necessidades da humanidade, mas que em vossa felicidade não entre jamais nenhum pensamento, nenhum ato que possa ofendê-lo ou fazer velar a face daqueles que vos amam, que vos dirigem. Deus é amor e abençoa aqueles que amam santamente. Um Espírito Protetor, Bordeus, 1863. Eu falo a data com o seguinte pensamento. Então, quer dizer que, pleno século XIX, as criaturas humanas precisavam ouvir isso. Há 2000 anos, quando Jesus passou aqui pela Terra, pelas ruas empoeiradas lá, né, da Palestina, a humanidade precisava ouvir isso, né? Assim, a gente cresce, em termos, assim, espiritualmente falando, a passos muito lentos, né? É lógico, cada um no seu ritmo. Alguns aprendizes aproveitam mais, né, positivamente esse tempo, mas a gente sabe que essa caminhada é longa, porque esse aprendizado, amar tem que ser uma coisa verdadeira, né? E não pode ser algo assim só ensaiado o tempo todo. É preciso que isso só se faz mesmo na convivência com um irmão de caminhada, né? Então a espiritualidade está nos dando a sugestão para a gente refletir de como se colocar no mundo. É, não abrir mão da nossa conexão com Deus e com a espiritualidade através da oração. Da gente saber conviver com outros, porque os outros são diferentes de nós, né? É, da gente não abrir mão da alegria, que é uma expressão de amor, da gratidão, né, a Deus, mas de forma equilibrada, harmoniosa. E de praticar a caridade, né, que é algo assim, é o caminho para a gente assim chegar mesmo a níveis
de crescimento pessoal, espiritual, verdadeiros, muito elevados. Aí vem a segunda parte, que, na minha opinião, é a continuação, né? Inteligentemente, os espíritos passam a mensagem e o professor lá, Kardec, vai organizando esse conhecimento todo. De olho no tempo aqui também. Cuidar do corpo e do espírito. A perfeição moral consiste na maceração do corpo? Para resolver essa questão, eu me apoio sobre os princípios elementares e começo por demonstrar a necessidade de cuidar do corpo, que, segundo as alternativas da saúde e da doença, influi de maneira muito importante sobre a alma, que é preciso considerar como cativa da carne. Para que essa prisioneira viva, se divirta e conceba mesmo as ilusões da liberdade, o corpo deve estar são, disposto, vigoroso. Sigamos a comparação. Ei-los, pois, em perfeito estado, ambos. Que deve fazer para manter o equilíbrio entre as duas aptidões e suas necessidades tão diferentes? E li muitas palavras, né? Às vezes a gente se perde. Mas e aí, né? Acho que a gente viveu um tempo lá atrás, em que as pessoas acreditavam que era a carne era fraca, né? O corpo era a causa dos nossos deslizes, da nossa luxúria, e vai por aí fora, né? Mas hoje a gente entende um pouco melhor de que o corpo é instrumento desse espírito imortal, e ele é uma ferramenta importante, nosso veículo para a gente viver as experiências aqui no plano material, mas assim, sofre as consequências das nossas vontades, nossos pensamentos, das nossas atitudes, mas o ideal, uma condição ideal, né, que o Espírito está provocando a gente aqui, é que a gente coloque as duas partes, né, duas faces da nossa existência ali em equilíbrio. Cuidar do corpo, porque ele é o nosso veículo, a gente precisa dele são, equilibrado, saudável, relativamente saudável, né, para a gente realizar as nossas tarefas, crescer, aprender, mas, sobretudo, cuidar do espírito, do amadurecimento desse espírito eterno, do crescimento, né, da tomada de consciência, é que a gente vai imprimir nesse corpo físico uma outra caminhada. Né, uma outra caminhada. A gente pode citar como exemplo, de novo, e ele coloca isso aqui, eu estou adiantando porque o tempo está avançando, ele coloca três categorias de indivíduos. Um é um grupo, os materialistas, que, enfim, como não tem nada a perder, morreu, acabou, então vamos mandar ver e acabar com esse carro aí, né? Essa carruagem que é o corpo físico. O outro lado, né, seriam assim as pessoas que têm uma visão mais, uma religiosidade mais fanática, né, etc. Aí já colocam o corpo de uma maneira diferente, mas me chama a atenção, inteligentemente, eles colocam uma categoria que está no meio das duas, que são pessoas que vivem a vida de uma forma muito displicente, que amam de uma forma muito furtiva, se amam, né, que vivem a vida de uma forma muito, sim, totalmente indiferente, sem sentido, né? Então, essa categoria, eu sei que os dois extremos chamam muita atenção, é quem me chamou a atenção, porque, na verdade, essa categoria que eu estou abordando aqui agora, talvez forme a grande maioria da população terrestre, né? Assim, que a gente não parou para tomar consciência de quem somos nós, da importância que nós temos, da força que nós temos, né? Ao mesmo tempo, isso ao mesmo tempo desembocando no carinho, no respeito que a gente tem que ter com esse corpo físico que nos é emprestado. Então, eu fiquei muito impressionado e eu fiquei até procurando, assim, se alguém abordava esse ponto e falei, poxa, ninguém abordou. E é justamente, me incomoda muito, talvez porque eu seja um deles, né? Como uma grande parte da humanidade caminha assim, como se fossem uns zumbis mesmo, assim, sabe? Sem
sem coragem, sem buscar sentido nas coisas. E eu não estou falando assim de grandes realizações, de gritar, de ter razão, etc. Não. Mas internamente mesmo, né? Assim, a gente procurar um sentido para a vida. E isso certamente também vai se refletir na nossa qualidade de vida internamente, consequentemente, externamente, né? É algo assim que é lógico, né? Cada um cuida de si. Mas uma palavra que me vem, assim, que talvez daria, assim, para a gente conversar com esses três grupos, as duas extremidades e o meio indiferente, né? É, assim, a importância da gente buscar, assim, eu vou falar uma palavra que ela é muito deturpada, eu acho, eu entendo isso, que é a simplicidade. Mas, assim, no melhor sentido que você possa imaginar. Talvez essa palavra simplicidade, ela possa até incomodar algumas pessoas, porque buscar esse estado de alma, sei lá, essa postura diante da vida, acho que precisa ter coragem, né? Porque você vai ter que repensar algumas posturas, sair da sua posição cômoda, ser mais autêntico, né? Ser o que você é. E a gente sabe que, né? Eu não estou falando que nada disso é fácil, mas assim, eu acho que é importante a gente fazer essa provocação das pessoas, né? O homem no mundo. Quem sabe não está na hora da gente pensar assim, o que que eu tenho feito até agora? Quanto tempo eu não tenho perdido? O que que eu estou fazendo com a minha existência? Como é que eu estou cuidando do meu corpo, né? Será que eu estou observando as coisas com um olhar amoroso, com simplicidade, né? Assim, com verdade, né? Então, assim, a gente tem que agradecer muito mesmo a espiritualidade que vem, assim, mais uma vez, né? Jesus colocou o Evangelho, a Boa Nova para todo mundo, um presente maravilhoso. A espiritualidade amiga vem e destrincha isso. Já não entendeu ainda? Pera aí, deixa eu comentar aqui, né? Os textos do Evangelho. Isso abre uma, né, descortina uma possibilidade da gente falar assim, caramba. Assim, longe daquela espiritualidade que distancia o bem maior da gente, Deus, a espiritualidade, os amigos espirituais, anjos, sei lá o que seja, como você queira, chamar, né? A gente tem diante de nós, né, nos últimos 100 anos, 200 anos, uma mensagem, vou usar aquela palavra de novo, né, do início, uma mensagem que nos mostra a possibilidade da gente se melhorar enquanto espírito. Não é mais uma coisa assim, ah, um dia, ou então ela está longe. Não, Jesus está muito longe do nosso estágio, né? A nossa condição humana. Mas assim, a espiritualidade nos coloca assim, ó, é possível você ser feliz. Olha, ser feliz. Eu já ouvi da boca de um amigo espiritual, não de um, e não deve ser por acaso, umas três vezes, sem falar muito, mas a seguinte frase, e eu falo, caramba, né? Então, é possível ter três vezes, né? Eu devo estar surdo. A seguinte frase, meu filho, seja feliz. Ponto. A primeira vez eu, ah, obrigado, tal, né? A segunda vez você fala, pô, de novo. A terceira vez você fala, peraí. Aí a questão da simplicidade, assim, dentro dessa fase, tem tudo isso que a gente falou sobre o Evangelho, né? Ou seja, da gente encontrar o nosso lugar no mundo com alegria, com caridade, com amor a nós mesmos e ao próximo, respeitando o outro na convivência, aprendendo com o outro, não sem pretensão de virar santinho, nós somos o que somos, né? E assim, observando, finalizando, né? Senão a gente vai ter que pedir uma pizza aqui. A ideia de que a vida, né, a reencarnação não é um castigo, é uma
grande oportunidade, linda, maravilhosa, desafiadora, desafiadora, né? Que talvez a gente só vá entender pormenores e porquês, etc., mais adiante, quando a gente voltar para o mundo espiritual. Mas, assim, já dá para a gente compreender que é uma travessia desafiadora e uma oportunidade maravilhosa, né? A gente vai chegar lá, né? Isso que eu, assim, eu entendo hoje, assim, cara, é possível. Vai devagarzinho que dá, né? Com fé em Deus. É isso. Wilson, você pode não parecer, amigos, mas infelizmente a gente está quase uma hora aqui Né? falando, mas que é bom, Não é? infelizmente dura pouco. Se você quiser colocar mais algumas considerações finais, que antes da gente finalizar, eu gostaria de, aproveitando, né, que essa é possivelmente minha última live, que eu Ah, estou desse fazendo para a ano. luz deste ano, né? Fazer uma homenagem a todos, mas vou deixar você fazer suas considerações. Se quiser colocar mais alguma coisa, fazer alguma consideração, É simples, fica à vontade. não tem muito o que falar. Agradecer muito a oportunidade da casa, a Deus, né, a espiritualidade, amiga, e dizer que tudo que a gente acaba falando, a gente fala mais para a gente mesmo, né? Mas tomara que de alguma maneira isso possa ter ajudado, né, alguém. E gratidão, muito obrigado mesmo, de verdade. Abraço. Okay. A gente que agradece, um abraço virtual. A Renata está aqui, mas já, infelizmente já, Renata, aqui passa rápido, né? Aqui ela está mandando um beijo na Cris, gratidão, Adilson. Gente, antes da gente finalizar, aproveitando que a gente já vai entrar em época natalina, já estamos em época natalina, né? Em festividades natalinas, festividades de ano novo. E como o Adilson colocou muito bem, questões que são fundamentais da nossa existência, né? Que é o, como diz a minha mãe, é o tete a tete aqui, né? No, na vida real. Eu gostaria de ler um poema de um poeta que eu gosto muito, de um escritor que eu gosto muito, que é o Victor Hugo, que poeta francês. Ele tem um poema chamado Desejo, que é aquela banda Frejat fez baseada nesse poema, fez aquela música Amor para Recomeçar. Eu vou só adaptar um pouquinho, mas eu vou ler. Para ser uma homenagem a todos vocês e um agradecimento ao Adilson. Ele diz assim: desejo primeiro que você ame e que, amando, também seja amado. E que, se não for, seja breve em esquecer. E que, esquecendo, não guarde mágoa. Desejo, pois, que não seja assim, mas, se for, saiba ser sem se desesperar. Desejo também que tenha amigos que, mesmo maus e inconsequentes, sejam corajosos e fiéis. E que pelo menos num deles você possa confiar sem duvidar. E porque a vida é assim, deseja ainda que você tenha inimigos, nem muitos nem poucos, mas na medida exata, para que algumas vezes você se interpele a respeito de suas próprias certezas. E que entre eles haja pelo menos um que seja justo, para que você não se sinta demasiado seguro. Desejo depois que você seja útil, mas não insubstituível. E que nos maus momentos, quando não restar mais nada, essa utilidade seja suficiente para manter você de pé. Desejo ainda que você seja tolerante, não com os que erram pouco, porque isso é fácil, mas com os que erram muito e irremediavelmente. E que, fazendo bom uso dessa tolerância, você sirva de exemplo aos outros. Desejo que você, sendo jovem, não amadureça depressa demais. E que, sendo maduro, não insista em rejuvenescer. E que, sendo velho, não se dedique ao desespero. Porque cada idade tem o seu prazer e a sua dor, e é preciso deixar que elas escorram por entre nós. Desejo, por sinal, que você seja triste, não o ano todo, mas apenas um dia. Mas que nesse dia descubra que o riso diário é bom, o riso habitual é insosso e o riso constante é insano. Desejo que você descubra, com o máximo de urgência, acima e a respeito de tudo, que existem oprimidos, injustiçados e infelizes. E que estão à sua volta. Desejo ainda que você afague um gato, alimente um cuco ou ame um João de Barro. Erguer triunfante o seu canto matinal, porque assim você se sentirá bem por nada. Desejo também que você plante uma semente, por minúscula que seja, e acompanhe seu crescimento, para que você saiba de quantas muitas vidas é feita uma árvore. Desejo outro sim que você tenha dinheiro, porque é preciso ser prático. Que pelo menos uma vez por ano coloque um pouco dele na sua frente e diga: isso é meu.
Só para que fique bem claro quem é dono de quem. Desejo também que nenhum de seus afetos morra, por ele e por você, mas que se morrer, você possa chorar sem se lamentar e sofrer sem se culpar. Desejo, por fim, que você, sendo quem seja, tenha o seu companheiro ou sua companheira. Tenha uma boa pessoa e que se amem hoje, amanhã e nos dias seguintes. E quando estiverem exaustos e sorridentes, ainda haja amor para recomeçar. E se tudo isso acontecer, eu não tenho mais nada a te desejar. Então, Adilson, muito obrigado pelo teu carinho. Muito obrigado pela live. Muito obrigado, amigos e amigas. Tem muita gente aqui agradecendo a você. Tá aqui. Eu que agradeço. Amém, amém. Parabenizando. Muito obrigado. Muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado, Adilson. Muito obrigado mesmo. Agradeço. Obrigado mesmo. Fica com Deus, viu? Jesus te acompanha. Tchau, amigos. Fiquem com Deus. Amém. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau.